gente, tudo bem com vocês? Eu estou jogando esse jogo de animais e eu sou um cachorro, um lobo, um filhote de quê? Não sei. Mas eu vou mostrar tudo aqui pra vocês. Vou correr aqui, ó. Aqui tem uma estrada. Aqui tem uma estrada e aqui você pode ir por aqui, ó. E vai parar nesse local. E aqui vai ter um buraco. Ai, gente. E aqui vai ter carne, osso, folha. Mas a carne, sou besta. Tem um osso dentro que ninguém vê. Então, gente. E aí, pra onde fica aquela outra estrada? Pra onde fica aquela outra estrada? Aquela outra estrada fica aqui, ó. Aqui fica aqui, ó. Deixa eu... O povo aqui conversando. Né, gente? E ele tem outro local que leva pra um lugar bem bonitinho. O mar! Gente, muito legal, né? Olha esse carne aqui, ó. Tem povo aqui. Peixe. Deus. Que isso? Vou dormir. É que eu vou dormir aqui. Olha, tem uma ilha, bora lá. Banana ilha. A Manuela, opa, e a Gabriela, as duas são cadelas. Ai, gente. Ele tem outra ilha. Derek. E tem gente ali. Ei, bicho. Todo mundo aqui. Vou levar carne para aquela família. Meu nome aqui é Lulu. Lulu, oi Lulu.
Let's go. I just stop it. Se eu estiver cantando errado, não me ajude, tá? Não me ajude, gente. Se eu estiver cantando errado, porque eu canto errado. Que ave bonita. Naquela árvore. O que tem debaixo dela? Tcharam. E aqui é onde a gente nasce. Ai, meu Deus. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo a todos vocês. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. E, gente, se inscreve no canal. Deixa o like nesse vídeo, por favor. Se inscreve no canal pra gente bater 100 inscritos. E quando a gente bater 100 inscritos, eu vou mostrar meu rosto. Então, tchau, gente. Beijos.